Fala galera, e aí, tudo bem? Eu estou trazendo mais um vídeo para o canal. E o vídeo de hoje é trolando minha amiga, pessoal. Eu vou trollar ela e mudei de colégio há pouco tempo. Esse ano troquei de colégio, tá? Eu vou dizer que eu voltei. Vamos lá, para a enrolação e vamos lá. Botar oi aqui. Daqui a pouco ela vem ver, eu acho. Olha, ela já ficou online, pessoal. Vou botar aqui, ó. Eu tenho uma coisa de dizer. Tenho uma coisa pra te dizer. Eu vou mudar de colégio. Vou opa, vou voltar para o Paulo Fontes. Será que ela vai acreditar? Ela tá acreditando, pessoal. Ela tá acreditando. Nós não vamos dar, não, né? Eu boto que agora aqui. Vamos botar assim, ó, também. Soube que andas falando mal de mim. Mal de mim, vamos embora. Vamos lá ver. Responde. Agora eu vou dar uma chitada aí, né? Ela vai falar, não, do quê? Eu escrevi errado ali, pessoal. Então, soube. Ah, ela saiu e me respondeu. Tá online, vamos ver se ela vai escrever. Vou deixar ela escrever. Ó, ela tá escrevendo. Vou botar assim. Ela gravou um áudio, pessoal, vamos escutar. Eu ando falando mal de ti. Eu? Bem eu, né? Caralho. Vou botar assim, ó. Andaram me falando isso. Cara, será que ela já tá ficando nervosa? Mas eu não sei quem. Eu não falei mal de ti. Só será que ela já bota? Que é mentira?
trollagem. Vamos botar aqui. Kkk. Já que ela vai ficar brava comigo, pessoal. É uma baita amiga. Tá. Ela já viu, pessoal. Ela já viu. Vamos ver o que ela vai mandar agora. Olha, ela sai de novo. Ah, da escola. Também era trollagem. Kkkkk. Nossa, pessoal, ela não me respondeu. Ela já viu, ela tá online. Então foi esse o vídeo, pessoal. Como você já deve ter visto, eu já trolei ela com duas coisas. E foi até rápido, não precisou fazer um vídeo muito grande. Porque, tipo, deixa eu apagar aqui, né? Porque o negócio lá do... Ela acreditou rápido, né? Eu falei o negócio lá da escola, o negócio que ela ficou me xingando, ela acreditou rápido. E daí não precisou ficar, tipo, fantasiando essas coisas. Então foi esse vídeo, pessoal. Deixe seu like se você gostou do vídeo. Então, espero que vocês gostem do vídeo, né? Que vocês gostem desse vídeo. Deixe seu like. Falou e fui. Tchau.